Olá, meu nome é Bárbara Rodrigues. E o meu nome é Bruno Rodrigues e nós somos corretores de imóveis aqui na Costa Verde. Hoje nós estamos no condomínio Porto Bracuí para apresentar uma casa simplesmente incrível para vocês. Essa casa fica no canal principal do Porto Bracuí e vale a pena conferir esse vídeo. Só uma curiosidade para iniciar o vídeo. Essa casa tem de frente para o canal 146 metros. Então vamos conhecer esse imóvel? E chegando aqui no imóvel, nós já deparamos com essa piscina de cara com o canal principal do Porto Bracuí. E olha que interessante, essa piscina ela tem dois lances. Um lance dela é composto como uma hidromassagem e o segundo lance é uma piscina normal, de frente para o canal. Muito interessante, né? Vamos conhecer de perto? Bom, e aqui eu estou na área de lazer do imóvel e vou mostrar um pouquinho da casa para vocês. Entrando aqui, você tem área gourmet, um bar. Logo ao lado, você tem uma sala de recepção, sala de televisão, um apoio para a cozinha e uma coisa que eu achei incrível, essa área de estar, né, que você tem direito a ficar aqui com seus amigos conversando, trocando uma prosa boa, com uma praia privativa dentro da sua própria residência. E olha a extensão desse deck. Aqui nós estamos no canal principal do Porto Bracuí, um dos melhores canais para você parar sua embarcação. Essa casa ela possui em média 100 metros de canal principal, sendo que a casa ela é em L, então ela tem um canal secundário, sendo que ambos canais
param embarcações de grande porte. Então você ficará muito bem acomodado se você tiver uma embarcação de grande porte. Eu vou mostrar em detalhes para vocês. Saindo aqui da área de lazer e seguindo para a lateral do imóvel, nós temos acesso às 6 suítes que o imóvel possui. Vamos lá conhecer? Chegando aqui, nós já temos o acesso à primeira suíte e todas elas têm uma vista linda para a natureza. Vamos conhecer agora em detalhes cada uma delas. E nessa área da casa onde ficam as suítes, nós também temos essa sala de TV. Esse era o imóvel que nós queríamos apresentar para vocês. Ele está disponível para locação temporada. Então, caso tenha interesse, é só entrar em contato com a gente. E lembrando, não deixe de se inscrever no nosso canal, deixar o joinha, comentar. Isso é muito importante para a gente, pois a gente está em constância evolução e precisamos desse feedback para continuar melhorando cada vez mais para vocês, tá bom? Espero que tenham gostado do vídeo. Até o próximo. Vem para Angra!